Você ouviu? O monstro retornou. A última vez que um dragão apareceu foi há mais de 100 anos. Você não está pronto. Não existe esperança para os homens. Ou existe? Destemido humano, tens ódio de mim? Meu pai me ensinou o que significa ser um homem. Eu falhei com minha esposa e o meu bebê. Eu sou a sua protetora, portanto, não vou sair do seu lado. Mantenha a posição! Meu objetivo é o dragão. Eu vou matar aquele monstro. Como quiser. E como devo te chamar, então? Pode me chamar como quiser, ressurgido. Hannah, era o nome da minha mãe. Hannah, está bom. Como foi que vieram parar aqui? Parece que tem perigos a cada esquina. Venha ao meu covil. Eu esperarei tua chegada. Tem alguma coisa diferente nele. Ah, ele mudou mesmo. Como eu ainda tô vivo? Não deveria estar aqui.